Chácara do Conde! A equipe Chácara do Conde toma a iniciativa e sai da frente. Acabou o primeiro tempo. Chácara do Conde 1-0. Gol de Preto. Tatiego na cobrança, falta frontal, vai no Chácara do Conde, uma bomba e defesa do Conde, vence por 2-0. Estou com o Guilherme do Chácara do Conde. É, graças a Deus aí podemos sair com a vitória, 2-0 aí no placar, graças a Deus foi abençoado com um gol aí para ajudar a equipe. Vamos aí, vamos pra cima, vamos continuar nessa pegada mesmo. Obrigado, Guilherme. O Denis, jogador do Botafogo de Goiás, que foi o melhor jogador da partida. Isso, eu acho que o nosso time foi muito infantil, muito juvenil. Em jogadas próximas, nós, a gente com o time, para finalizar, finalizações, a gente teve chance de fazer gol, as nossas finalizações não foram boas. Os nossos erros de passe geraram os contra-ataques e tomamos gols. Infelizmente, a gente saiu derrotado. Obrigado.